Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um sabão líquido bactericida. Primeiramente, aqui tem 1 litro de água. E eu vou pôr 5 colheres de bicarbonato de sódio. É dessa colherzinha aqui, essa colherzinha de sobremesa aqui. E a mesma medida também, 5 colherzinhas dessa aqui de sal de cozinha. Vamos mexer bem para dissolver o nosso sais. Vamos reservar. Vamos usar 4 vidros. 4 vidros vai dar 2 litros de detergente. Pode ser qualquer marca que você estiver em casa, pessoal. Ele não muda nada, não, as marcas. Pode ser qualquer um que seja do mercado. Pode ser a cor que vocês quiser também. Depois de despejado o detergente na bacia, agora aqui tem 2 litros de água, que a gente separou 3 litros de água. Um a gente colocou os sais. Uma a gente colocou os sais e outros 2 litros aqui nós vamos pôr o desinfetante. Pode ser o desinfetante que você estiver em casa também. Esse aqui é o Pinho Bril Ação Bactericida. Eu vou pôr 50 ml dentro dessa bacia, dessa vasilha aqui. Vou misturar nessa água aqui. Eu vou pôr também 50 ml de água sanitária. Pode ser o meu é cloro ativo, mas pode ser qualquer um também. Lembrando que esse sabão vai poder lavar roupas brancas e colorida. Porque essa quantidade aqui de 50 ml de água sanitária para 5 litros de sabão, ele só vai ajudar na limpeza e para matar os vermes e para matar as bactérias. Ele não vai manchar suas roupas, não. Agora, pessoal, que já tá tudo no jeito, aí a gente vai intercalar. Vamos pôr um pouco dessa mistura aqui. E mexer bem para misturar. Aí vai um pouco dos sais. Cada mistura que colocar, a gente vai mexer bem. Os sais, ele vai ajudar também nas bactérias, para matar as bactérias e também para engrossar o nosso sabão. E é rápido de fazer, pode terminar de fazer e já usar.
intercalando e mexendo. Mais um pouco de sais e o resto da nossa água. Lembrando que o sais sempre deixa por último. Agora, depois que já colocamos toda essa água, agora vai o resto dos sais. Ficou uma cor marina e ficou maravilhoso. Um cheiro gostoso também. E ficou muito potente o nosso sabão. Vou colocar esses vidros aqui, de ponta cabeça aqui, para sair o restinho dos detergentes para a gente aproveitar. Já pegamos o restinho do detergente que tinha ficado no vidro. Agora já vou mostrar para vocês como que ficou o nosso sabão. Foi isso aí então, pessoal, o resultado do nosso sabão líquido glicerinado e bactericida. Se vocês gostaram, comente aqui embaixo. Não esqueça de ativar o sininho para receber a notificação. Compartilhe e se inscreva no nosso canal. Me segue no Instagram, canal Sinira. Um grande beijo, até os próximos vídeos. Tchau!